projeto Guardiões da Natureza, idealizado pela Secretaria Municipal de Meio Ambiente, juntamente com a Secretaria Municipal de Educação, chega na sua segunda edição. O projeto tem a intenção de promover a participação das crianças e dos jovens a participar da gestão ambiental do município. O aluno, instituído como guardião, participa de diversas atividades de educação ambiental, tendo protagonismo nas ações propostas, desenvolvendo, dentre outras atribuições, a identificação de pontos de plantio de árvores, seja na área urbana, seja na área rural, o plantio de mudas e o seu posterior cuidado. E hoje nós estamos aqui com 5 alunos da rede de ensino municipal para fazer um bate-papo com a gente. Então vamos aqui para o nosso primeiro participante, que está aqui ao meu lado. Eu vou lhe perguntar para você dizer para o pessoal lá de casa qual é o seu nome, sua idade e de qual escola você é. Neemias, eu tenho 16 anos e estudo Manuel Lopes. Muito bom, Neemias. E me diz aqui, o que foi que levou você a aceitar o convite para ser um guardião da natureza? Eu gosto de planta, como eu falei, e também ensina as outras pessoas a cuidar de plantas também, molhar a planta, plantar. E deixa eu te perguntar, Mariana, quando você foi instituída como guardiã, o que sua família, seus colegas de sala acharam? O que eles falaram para você? Acharam bem legal, pois isso incentiva várias outras pessoas a plantar plantas. Muito bom, muito bom. E seus pais, sua família, seus primos? Ficaram felizes. Ficaram felizes, né? Ô Caio, conta pra gente aqui, em algum momento, quando você estava no projeto, você pensou em desistir no meio do caminho? Não. Por quê? Você estava gostando? Conta pra gente como é que foi. Quando eu entrei eu fiquei bem feliz, porque eu gosto muito da natureza, gosto de animais. E aí quando eu tive essa surpresa eu gostei, entrei e não tive vontade de desistir não. Clara, me conta aí, quais foram as maiores dificuldades que você encontrou sendo guardiã? As formigas queriam comer a árvore, também tinha hora que não dava para eu ir molhar. E quando não dava para molhar, o que você fazia? Você pedia ajuda a alguém? No outro dia, aí eu ia lá e molhava o dobro. Ah, muito bem, é uma boa dica. Ô Clara, e me fala assim, se chover, você molhava a planta ou não? Se chovesse, não. Olha, isso aí é importante, uma dica para os próximos guardiões. Se tiver um período muito chuvoso, a gente não precisa estar molhando, né? Sim. Analisar ali a questão da planta, né? Se ela precisa de água ou não. Ô Júlia, conta pra gente aqui, qual foi a parte mais legal que você achou de ser uma guardiã? A parte mais legal que eu achei que é tipo um desafio plantar uma planta, cuidar dela. Essa foi a parte que eu mais gostei, assim, de cuidar, dar água para ela, cuidar dela. Verdade, né? Verdade, porque a gente sabe que quando a gente planta uma árvore, não é simplesmente plantar e pronto, acabou. Ela tem vários desafios durante esse processo de crescimento, né? Sim. E os guardiões acompanham isso, né? E ajudam ela a superar todos esses processos, essas dificuldades, não foi isso? Foi. Tu fala aí um pouquinho pro pessoal, principalmente pro pessoal que vai ser guardião este ano. Quais foram as etapas que foram seguidas, que você realizou? Ensinando como plantar árvore, porque quando a gente foi plantar árvore, a gente saiu procurando um lugar. Então, identificação, né, do melhor lugar para plantar. Aí, quando a gente viu que tinha uma pracinha, não tinha árvore nenhuma, a gente identificou que ali estava precisando de umas árvores. E a gente plantou as 5 árvores naquela praça. Perfeito. Eu gostaria que você desse um conselho aos novos guardiões. Fale uma palavra de incentivo. O que você gostaria de falar aos novos guardiões da edição 2022? Eu gostaria de falar que eles, achassem um bom lugar para plantar as plantas que eles quiserem, cuidar direitinho, sempre estar regando, cuidando dela, E que, tenha precaução para ela não morrer, para ela não deixar, para não deixar seca, para deixar molhada, essas coisas assim. Muito bem. Para cuidar melhor. E tem aquele papel também de conscientizar, né?
de buscar conscientizar os amigos, os colegas, para não arrancar Sim. folha, para não quebrar galhos. Isso é importante, né, Júlia? É, bastante, porque quando a gente arranca uma flor, uma planta, tá prejudicando, né, a área inteira dela. Com certeza, está prejudicando o desenvolvimento dela. Isso mesmo, viu, Henrique? Exatamente. O que você tem feito, Mariana, para exercer, continuando exercendo o seu papel de guardiã? Cuidando da natureza. Então, no caso, no projeto no ano passado, você, apesar de você ter plantado a mudinha, mas você continuou botando em prática, né, as coisas que você aprendeu, é isso mesmo, né? Sim. Muito bom, viu? Porque, gente, é muito importante mesmo a gente entender que o momento da gente cuidar da natureza, ele tá em toda a nossa vida, né? Todo nosso momento a gente pode estar fazendo algo para estar aí protegendo e conservando o meio ambiente, não é isso, Leila? Com certeza. E uma vez instituído guardião, para sempre guardião, viu? Exatamente.